Não, não, minha coreografia, ou você sai com os seus aparelhos daqui, ou eu posso pedir pro público invadir e a gente começar a fazer um atraque na boate. Só uma pessoa dando bola. Eu tenho toda uma coreografia que vem aqui, ó. Pá! Se eu bater meu quadril, eu posso. Olha, gente, eu vou até falar um boa noite rapidamente. Boa noite. Tudo bem, meu amor? A gente, por favor, tô no vermelho hoje. Então vamos lá, são três músicas. Vamos começar com essa, depois você passa pra Claudinha. Aquele DJ moreninho. Tá no dark? Aí eu ia falar, mas até que ele não tá aqui pra o cheiro dele. Ah, tem pirulito! Aí é bala, ó. É bala e é aquela que bate. Eu tenho bala. Ah, deixa eu deixar aqui, Alessandro. Vou te chupar uma. Ó, eu só não vou dar essa bala pra quem tem chapinha frouxa. Que isso gruda na chapa, meu amor. Tudo bom? Você quer uma bala? Um minutinho, primeiro vamos ver a coreografia. Olha, eu não falei que era essa. Se eu lembro de você? Não. Ah, por favor, deixa eu só lembrar dela. Ah, obrigado, por favor. Você já roubou no meu bairro? Olha. Ah, o Márcio, ah, ele tá aí. Ele tá aí. Gente, coreografia, primeira. Quem fizer a coreografia perfeita pode chupar. Se não chupar. Que isso, maricona? Olha, eu ainda bem que eu sou uma bicha nova. Se eu fosse uma bicha de idade, deixa eu só deixar isso aqui. Uma balinha. Primeira música, vamos lá? Chega, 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 chega
coreografia perfeitamente. Você quer um sorvete? Gemel. A padaria mais próxima. Vamos à próxima?